Está em vigor a lei que autoriza a internação involuntária de dependentes químicos. Agora, a família ou o responsável legal pode solicitar a internação sem a necessidade de autorização da justiça. O pedido também pode ser feito por um servidor da área da saúde, da assistência social ou de órgãos do Sistema Nacional de Políticas Públicas sobre Drogas. E para ajudar dependentes químicos e familiares que buscam tratamento, o Ministério da Cidadania criou a Central 121. Alain Duarte de Moraes tem 40 anos, 15 deles perdidos para as drogas. Usou todo tipo de entorpecente. Um dia pediu socorro e uma tia o trouxe do Rio de Janeiro para uma comunidade terapêutica que fica em uma zona rural, a cerca de 70 quilômetros de Brasília. A casa também tá oferecendo essa oportunidade de pensar, de, de saber, descobrir, como a frase diz: existe vida após o craque. O cuidado ele não pode ser só dentro da fazenda. Nós acompanhamos os nossos acolhidos mesmo depois, durante o, depois do tratamento. A lei sancionada pelo governo Quer garantir a outros dependentes de drogas essa mesma oportunidade de tratamento. A lei autoriza a internação involuntária. Esse tipo de abordagem terapêutica ocorre em situações em que o indivíduo por conta do seu quadro clínico, ou seja, por conta do quadro da dependência química grave que apresenta, acaba tendo comprometimento importante na sua capacidade de entendimento, de discernimento de situações, ou seja, basicamente a capacidade de tomar decisões de maneira autônoma. Com a nova lei, a internação involuntária terá um prazo máximo de 90 dias, tempo considerado necessário para desintoxicação. E ela terá que ser feita em hospitais e unidades de saúde com o aval de um médico responsável. As farmacêuticas terapêuticas passam a receber, então, um incentivo maior do governo federal para que elas possam se fortalecer e oferecer um tratamento cada vez mais apropriado para as pessoas.